Galera, eu já tô aqui no Minecraft Pocket Edition Bedrock pra tá fazendo uma trollagem muito da hora aqui com vocês. Bom, eu chamei dois amigos meus que são bem competitivos e gostam muito de PVP e eu falei que ia gravar um Não Escolha a Porta Errada, porém eles não sabem que vai ser uma trollagem, galera. Bom, eu tô aqui mutado no Discord, eles não conseguem me ouvir nesse exato momento e eu não consigo ouvir eles, velho. E o que que eu vou fazer? Bom, pra quem não sabe, Não Escolha a Porta Errada, galera, são várias portas aqui e cada porta tem um modo. Porém, galera, eu já tô com três modos fortes. Eu tô com o Instinto Superior, o modo do Saitama e o 100% On For All. Então, tipo, eu tô com um dos modos mais fortes da Addon. E aqui tem os modos mais ou menos, não são tão bons. E eu vou fingir que eu só tô tendo sorte, tá ligado? E bom, velho, vai ser muito da hora. Então, se você gosta de trollagem, deixa seu like. Isso aí me motiva a estar fazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Eu tô postando 3 vídeos por dia, beleza? Meio-dia, 3 horas da tarde, 6 horas da noite, pra você não perder nenhum dos vídeos. O vídeo de hoje tá saindo um pouco mais tarde, porque eu tava sem energia. E mesmo assim, eu vou gravar e vou postar o vídeo ainda hoje. Então, mano, vamos lá falar com esses caras agora. Eu vou me desmutar, como você pode estar vendo aqui. E é isso, mano. Vocês já estão me ouvindo, galera? Opa, gente, sim. E aí, de boa? Você sabe como funciona ou não escolha a porta errada? Eu conheço muito bem. Você conhece? Cara, então, é uma das primeiras vezes que eu vou estar fazendo esse minigame. E pra quem não conhece, é desse jeito. Bom, aqui tem várias cores e as cores que a gente pegar vai ter um modo. E nesse modo a gente vai tirar um PVP muito massa. Eu chamei vocês dois hoje porque vocês são as melhores pessoas do PVP que eu conheço. Então eu acho que vai ser bem legal a gente fazer esse minigame. E bom, a gente tem que definir a ordem pra ver quem vai primeiro. E a ordem se define no PVP. Caraca, já começa a ver, velho. O que vocês acham? Meu Deus. Então vamos aqui pra areninha? Olha aqui, tem até arena aqui hoje, velho. Se liga. Se eu te falar... Galera, esse mapa foi feito pelo Rhinos. O Rhinos é um inscrito meu. E, cara, ele fez esse mapa aqui em uma hora, velho. Tá sozinho. É, pra vocês verem, né? Então, vocês estão prontos aí pro PVP? Tô pronto. Então vai. Um, dois... 3 e valendo. Tá todo mundo analisando o outro. Vocês estão se analisando. E aí? Ó, a Gabi tá chegando perto aí, veneno. Aí, ela tá fugindo. E o veneno fugindo da Gabi. Vamos fazer uma aliança. Não, que aliança? Que sujeira. Sujeira. Nossa. O veneno ia fazer a aliança aqui, velho. Nossa, o veneno vai pegar só o restinho, mano. Toma um combo, Gabi. Ai, agora eu tomei o combo. Mano, beleza? Boa, Crazy. Quanto de vida, Crazy? 3 de vida. Calma, só que o veneno tá atrás de mim. Eu não podia falar que eu tava com 3 de vida. Calma, veneno, deixa eu pegar só uns... Nossa! Ai! Não! Não! Calma, venenão. Toma. Ai! Não! Velho, beleza. Veneno, você é o primeiro... Eu sou o segundo e Gabizinha, você é a última, infelizmente, velho. Caraca, eu tô ansioso. No vídeo da roleta, será que eu vou ter a mesma sorte? Ah, mano, espero que não, porque, velho, hoje eu vou ganhar de vocês. Pode ir, veneno. Vai, vamos lá, hein. Qual cor? Ah, o black! Beleza, peguei azul, uma das minhas cores favoritas. E você, Gabi? Peguei branco. Ô, Gabi, bora que a gente... Dá troca. Ah, legal. Peguei um modo bom, dependendo de vocês. Fazer uma aliança comigo agora. Qual o modo de vocês? Nossa senhora. Deixa eu ver. Barion, e você? Ô louco, Deidade Suprema? Cara, e se eu falar pra vocês que eu peguei isso daqui, ó? Ah, não. Saitama Soco Sério. Ah, não. Cara, mas vai dar PVP. É. Tá de Barion, velho. Saitama, né, velho? Não, mas Barion, velho. Tô vendo que a gente vai tomar um soco aqui. Acho que eu vou ir primeiro, né? Então vai. Um, dois, três e valendo. Beleza? Nossa, dá muito dano aí, Gabi? Cara, eu acho que dá PVP, mano. É, dá PVP. Eu acho que dá PVP, velho. Não é tão OP não, Saitama. Eu tô dando, Crazy. Cara, eu tomo dano. Eu dou dano, veneno. Tá. Bastante ou é pouco? Eu acho que eu sou o mais fraco daqui. Não, eu acho que eu... Não, eu acho que tá de nivelado, velho. Acho que tá de igual pra igual, mano. Não, tá, cara, não tá. Beleza. Não, acho que tá de igual pra igual. Nossa, levei o combo aqui. Caraca, vocês não morrem não, véi? Vocês também, né? Nossa, eu tô batendo muito, véi. Meu Deus, vocês estão quanto de vida ainda? Bastante vida? Ah, não. 4 hot. Tá, já foi um. Ah, véi. Vamos ver. Já era. Meu modo era mais fraco, não era? Não, acho que era o... Não, não sei. Acho que tá bem nivelado, mano, pra ser sincero. Bem eu nivelado. Não tá, o Rhinos colocou que... os modos. Bom, mano.
Nossa, é, eu ganhei. Quase deu pra você veneno. O veneno me dava mais dano. Quase deu pra você veneno. Quase, eu fiquei quase. Com uma, duas, três, quatro, cinco, seis hotbar. Nossa, não dá, mano. Não dá, eu tinha quatro, dava, cinco não. Hotbar só. Quatro, eu tinha cinco? Quatro hotbar. Boa, vamos lá. Primeiro, deixa eu ir primeiro. E vermelho. Vamos galera, vamos fazer umas espadas de madeira, mano? Azul. Manda umas espadas de madeira. Tá bom. Forebis. Aí galera, muitas, mano, muitas espadas, velho. Beleza. É, qual cor vocês pegaram? Eu peguei vermelho. Peguei azul. Ah, pegou ciano e rosa, beleza. Ah, veio um modo legal. Qual modo vocês pegaram? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ah, velho. O quê? Por que eu tenho tanto azar, velho? Super Saiyajin 3? Ah, acho que você vai estar mais forte, hein? Deixa eu ver. Ah, o invencível? Cara, eu peguei instinto superior. Boa, é isso, galera. GG, família. Eu peguei instinto superior. Vamos aí, galera. Não é. Acho que eu fui de F, né? Ai, velho. Perna pra quem tem. Vai. Família. Galera, eu vou na mão, galera. Um, dois, três e valendo. Mano, será que na mão eu mato vocês? Eu vou fugir, tchau. Nossa, toma. Toma, ai. Calma. Tirou dano? Mano, não. Nenhum dos dois. Bate em mim. Eu tô dando dano aí, veneno. Vê. Tá, nulo. Ai, caraca. Meu Deus. É muito dano? Ai, é muito dano. Vem aqui, Gabi, você não vai fugir não. Gabi, você tá de modo invencível, Gabi. O nome do seu modo é invencível. Aí. Toma. Mas você é mais invencível que eu. Vou levar o veneno. Eu saí pra fora da arena. Não, sai. Isso aí é fake. Não. Caraca, mano, eu vou pegar a espada, velho. Ai, caraca, meu Deus. Eu vou pegar a espada. Só pra vocês ir de boa noite rápido. Meu Deus. Não, e agora? Eu tô dando? Agora eu vou tomar um hit. Deixa eu ver. Não é possível, velho. Ninguém, eu não consigo bater no menino. Ai. Tá boa. Morri. Tá com de vida ainda, tá bastante, Gabi? Tá de modo invencível, velho. Tira, bate em mim. Nossa. Você dá três corações. Três coração? Eu tiro quanto? É possível. Mano, eu não sei quanto você tira não, velho, sendo bem sincero. Mas você tira um pouquinho. Tira bastante ou não? Um pouquinho. Você tem quantas barras de vida? Para de me bater. Você tá indo de como? Quantas barras? Ah, tá. Eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete hotbar e meia. Meu Deus. Nossa, eu sou que tá pegando os modos mais fracos, porque não sei. Você? Você não, sou eu. Caraca, galera, vocês só estão apanhando hoje, véi. É, tá difícil. Bom, aqui, vai eu aqui. Nossa, a sorte que eu tive no Attack on Titan, você tá tendo aqui, meu Deus. Não, cara, é, cara, é porque a sorte vai conforme as habilidades, né? Peguei amarelo. Ai, vai, boa. Gabi. Qual modo vocês pegaram aí? Roxo. Modo roxo? Oxi, modo roxo? Não. Peguei a cor roxo e o modo. Tá. Adão? E você? Usa. Ah, meu, não é possível, não é possível. Arkman level 2. Ah, é Arkman level 2? Qual foi? Essa é do meu D. Por quê? A dor é fraco? Essa é do meu D. O veneno. A dor é fraco? Foi. O veneno. O Quaid acha que ele tá muito forte, vamos fazer uma aliança? Não, que bora. Aliança? Bora. O Arkman é forte também. Você quer ver o modo que eu peguei? Cadê? Então, eu peguei o modo protagonista. Ah, não. Só que o protagonista é um veneno. Ah, não. Mano, esse Adão tem 4 hot, eu vou tomar um hit, velho. vamos fazer o teste. Ah, não tomo um hit. 3, 4 hits. E um tapa é uma hotbar inteira. Vamos aí então, galera. Deixa eu usar os pedaços, um barion aqui por cima. Não, veneno. Equipe é isso. Espada de pedra aí pra nós, Chris. Você tá bem mais forte que isso. Mano, espada de pedra, velho. Não, que isso. É sorte. Eu não tenho culpa que eu sou mais sortudo do que vocês, velho. Qual é a culpa que eu tenho de eu ser mais sortudo? Ah, não. Nenhuma? Eu tenho culpa, veneno? Tem. Qual culpa? Você é muito sortudo. Ah, então. Então, veneno. Vamos de parceria, menina? Bora. Vocês vão vir de parceria, os dois estão acima de mim? Claro. É. Vocês acham justo juntar duas pessoas pra vir pra cima de mim? Aham. Uhum.
Vocês já são justos mesmo? Eu acho. Tá, beleza, então, vai. Um, dois, três, valendo. Quem vai ser o primeiro que eu vou levar? Opa, estamos voltando aqui, né? Estamos voltando aqui. Será que eu vou de espada? Não, não. Não? Não. Oi, cara! Dou muito dano aí, Gabi? É muito dano? Tirou uma hotbar e meia minha e eu só tenho isso. Eu só tenho duas hotbar. Galera! Meu Deus! Sai daqui, Crazy! Calma. Sai daqui! Ai, caraca! Meu Deus, meu Deus! Ô, Gabi, vamos fazer um acordo? O quê? Ó, vem aqui. Eu vou contar eu até. Com metade da minha vida. Pode metade tirar e colocar o seu modo. O meu modo é muito fraco. Ó, pode tirar e colocar o seu modo. Eu vou contar até 10 e você vai me dar o máximo de hit que você conseguir. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai até 15. 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou tentar te matar assim, ó. Mas eu não consigo te bater. Eu também não. Eu te dou dano? Sei lá. Cara, só subiu aqui um pouco. Por acaso, você tem quantas hotbar? Muitas. Eu tô te acertando, Gabi? Não. Então. Cara. Mentira que você não toma um hit, velho. Caraca, eu tô passando por dentro de você. Não, você tá no... Mano, mentira, você tá no game mode. Ah, não. Tá, tá não. Tá. Eu não tô no game mode. Caraca. Mano, você acredita que você morreu pro meu queixo? Queixo. Mentira, velho. Ela morreu pro meu queixo. Não. Vai os dois contra eu, com os melhores modos de vocês, e eu vou, tipo, com queixo. Os meus modos sumiram. Beleza. Você não tem nenhum modo, Gabi? Eles saíram, eles fugiram de mim. Então vamos aí, veneno. Só fico triste. Ai, veneno. Vai de varion? Então vai. Um, dois, três e... Vamos. Poder do senhor queixudo, velho. Nossa. Eu vou tentar ajudar o veneno, mas eu tô muito fraco. Caraca, velho. Tá forte aí? É muito. Eu acertei quantos hits? Dois. Aqui que eu entro na boqueta, né, veneno? Como eu vou mexer? Não, você falou que veio no queixo agora. Calma. E aí, veneno? Caraca, velho. Eu vou morrer pro queixo, velho. Vamos, Gabi! Eu vou morrer. Quantos hits vamos, você tá? Gabi! Gente, aí, Gabi, de novo! Nossa! Caraca! Mano, não dá, velho. Se fosse one hit, eu acho que eu ganhava, mas não dá. Ai, caraca. Tá com quanto de vida aí, veneno? Ah, não! Eu ganhei o quê? Eu ganhei! Eu ganhei no queixo! Ah, não, velho. Meu Deus. Não, mano, hoje vocês foram humilhados, velho. Vocês foram muito humilhados, mano. É. Ixi. Eu acho que não vou mais participar dos vídeos depois de tanta vergonha que eu passei. Nossa, não jogo mais essa Edom. Não, o que vocês têm pra falar, velho? Me aposentei desse addon aqui, não jogo mais. Você não joga mais? Eu também não jogo mais, não. Por quê? Não jogo. Ela não gosta de mim, eu não gosto dela. É, sou muito legal. Tá, essa é... Mano, nossa, mano. Não, hoje vocês tomaram uma surra, velho. Não, hoje foi... Mano, hoje foi surra, velho. Eu peguei quais cores? Eu peguei vermelho, não foi? Azul. Foi. E qual mais? Foi vermelho, amarelo. Azul. Amarelo? Amarelo. Ah. Eu peguei o rosa, o verde e o branco. Peguei vermelho, azul e amarelo. Rapaziada, posso mostrar meus verdadeiros modos? Pode. Que verdadeiros modos? Galera, mano, eu peguei todos aqueles modos no criativo. Trolhei! Ah, não, velho. Ah, mano. O cara trollou nós, tá ligado? Mano, ó, o modo do amarelo era esse daqui. Se liga. Kaguni. Era esse modo aqui. Ah, não, velho. O modo, o primeiro modo, eu acho que foi o do azul, era esse aqui. Muito fraco. Nada. Muito fraco. Você acha justo isso aí? Claro que não, né? E o modo do vermelho era esse daqui. Os sete portais. É, sete portal. É, sete portal. Ah, não acredito nisso. Foi portas troll, né? Não, mano. Não escolheu a porta errada, foi porta troll. É. Eu acho. Que se eu não tivesse trollado vocês, eu acho que o veneno ia ganhar. O veneno pegou Baryon, ele ganharia do Baryon. A Gabi ia ganhar do Invencível e o veneno ia ganhar do Super Saiyajin 3.
eu acho. É. Nossa, Crazy, você ia ser humilhado. Né, velho, então, né? Quem foi humilhado foi vocês, galera. Quem foi humilhado aqui ao vivo foi vocês, rapaziada. Mas é isso, rapaziada, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado dessa trollagem, mano. Se vocês gostaram, querem mais trollagem, comenta aí o que, que eu posso estar fazendo. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, beleza? Eu tô postando 3 vídeos por dia pra você não perder nenhum desses vídeos. Tamo junto, um forte abraço, valeu, falou e tchau. Fui, rapaziada, até o próximo vídeo, é nóis!